Rapaziada, bem-vinda a mais um vídeo. Olha lá atrás a motinha nova que alto giro tá tendo aí, mano. A moto aí é do nosso amigo, parceiro e funcionário, Lucão. Não. E aí, Lucão, e a motinha, tá curtindo? Curtindo, hein, mano? Diferença da bis, é louco. É mesmo? Rapaz, boa demais. Bizinha, só andar de pra quem tá com bis. Mas aí, tá ligado que você vai começar a andar, você vai pegar as manhas ali e você vai querer mais, né? Certo. E nós vai preparar, né? É isso que eu tô querendo. Tamo aqui com o Nego Bala. Nego Bala, hein, Nego Bala? Fazer um top speed hoje dela original. Não, antes de fazer os preparamentos. Você tá pronto já? Tô pronto pra filmar. Pra filmar? Então hoje vai ser comigo mesmo. Eu vou na bala hoje. Vou no lugar do Nego Bala. Vai ser o Rick Bala hoje. Mas antes de tudo, eu já vou fazer um convite já. Ah. Na hora que essa moto estiver no melhor. No melhor dela. Vai tirar um peguinho com a Twister. Aí vai dar bom. Aí dá bom. Aí vai, não, vai dar bom. Vai lá gravar esse vídeo pra galera. A cilindrada é quase a mesma. O que é, Carbão? Você vai com a Ninja 400 filmando? Já virou um carro pro meu lado, já, mano. Lá que falou, tu isso aí, ela já deu engolida seca ali, mano. Olha lá, rapaz, aquela ali não tem tudo, mas tem um pouco já. Mas logo tem mais. É o pai e o filho aqui, ó. E tá aqui o Taturana, o. Como que é que o Neto Maia falou lá? O Catarinense. E aí, Catarinense, dá pra você ir no piloto aqui ou tá. Tá foda, hein? A galera tá cobrando o vídeo, viu? É. Pra explicar aqui como foi esse tombo, o que aconteceu. Vai gravar um vídeo depois. E, mas vai ter mais vídeo, né? Porque esse top speed original vai ter um monte de coisinha. Não, né? A gente vai top speed original pra nós ver o que ela vai se comportar. Mas você vai fazer igual da sua 160, tipo, trocou o escape, depois também escape. É, comando. Uma série. É então, isso mesmo. Rapaziada, então essa moto aqui como não vai ser uma moto de racha, é a moto do Lucas pra ele andar dia a dia. Só que ele vai querer uma moto que anda um pouco mais, né, mano? Semana, né? Tem o rolê de final de semana e ele vai pro nosso rolê de final de semana e você tem que acompanhar os caras, mano. Como que é? Tenho certeza que ele não quer tomar pau, não. Então é isso aí. Então, a gente não vai mexer em parte de motor, a gente vai mexer em escapamento e comando. Nego Bala, vai arrancar esse comando, fazer comando, tudo bonitinho aí. Escapamento, neguinho, você tá ligado que saiu um lançamento, mas não lançou ainda. Mas tá pra sair um lançamento, vai lançar. E eu quero ser o primeiro. A testar. É do nosso pai Ganso. Do nosso pai Ganso, é isso mesmo. Ele tá desenvolvendo ainda, tá em testes, em fase de ganhos de potência ainda, um GRS. É. Eu tô falando aqui que eu tô sabendo, mas também tem que ver se ele vai mandar, né? Exatamente. Pede pra ele mandar seu mensagem. Tem que mandar, né? Rapaziada, primeira coisa, não é nós pedir. Vai lá no Instagram do Ganso, que tá passando aqui, ó. Já vai no canal que está no link, mano, e vai lá e coloca assim, ó, hashtag escapamento pra MT03 da Alto Giro. Sim. Já era. Na hora que tiver uns 100 comentários lá, ele vai ter que mandar. Tem que mandar. Vai ter que mandar escape, não vai ter pra onde correr. Oi, e... mano, eu tô vendo que tem maldade aqui, ó, pera aí. Ah, qual que é feito? Aqui, eu bati o zóio e eu vi a primeira coisa. Ó, toda moto de corrida tem uma coisa. Ah. Se ela for mais baixa que a original, já tem maldade, não tem que não. Tem maldade. Vai aqui, galera. Ah, então ela não é, já é original baixa, já tá baixa. Tem um grauzinho aqui na suspensão, né? Essa moto é baixada aqui, Lucas. Faz dois dias, rapaz. Agora eu gostei, hein? Agora eu gostei, rapaziada. É, pelo menos não vai dar uma chimada, né, mano? 350 por ano, mais ou menos. Eita, gota serena. Ah, eu vou fazer um negócio diferenciado aqui, ó. A gente vai marcar no painel dela e a gente vai marcar no painel do Nego Bala 2022. O celularzinho com GPS simulador de Titan. Vamos ver as diferenças que vai ter. E aqui tá mantendo os pneus originais. Isso, né? Pneu original da moto. Velocidade em questão do painel. É. Então eu creio que vai marcar ali uns 10, 12 diferença, mais ou menos, aproximadamente. O painel vai marcar pra mais, você fala? Pra mais, o painelzinho de simulador de Titan vai marcar pra mais. Tanto que você pegar no caso sua Twister, a gente travar ela 160 por hora, e essa moto do lado, ela vai estar uns 150. Vai estar menos, porque... Medida original aqui. É, mas na hora que nós colocar pneu fino aqui nessa moto, aí ela começa a marcar mais no painel. É isso aí. Então, vou pegar a GoPro ali e vamos na pista ali na rodovia fazer esse top speed e vamos ver quantos por hora ela vai dar aqui nesse painel e quantos por hora vai dar no GPS. Sim. Vamos ver se eu vou conseguir cortar a cesta dela. Se tiver igual os dois, aí... Se tiver igual os dois... Então é isso aí, vamos lá pra rodovia, nessa moto bonita aqui, ó. Você tá doido? Antes da gente ir na rodovia fazer o top speed, a gente não pode esquecer, Lucão. Chega aí.
cursando. Tem um negócio pra ser feito essa moto aqui. O que vai ser? Antes de a gente fazer esse processo aí. Tem mais coisa? Tem, mano. Boa. Seguro, rapaziada. Seguro. Tem que fazer o seguro. Vai fazer o seguro, né? Uma moto tem que pegar. Então, ó, eu fiz pro neguinho e vou fazer pra você também. É nada. É. Vou te dar esse seguro de presente. Chique. Pode ser? Boa, lógico. Vou dar de presente. Vou mostrar, rapaziada, tudo que é simples e fácil. Pela nossa corretora Protect Me, melhor corretora aí de seguros do Brasil e preço top, mano, ó. Então você vai entrar no link que tá aí embaixo aí, ó. Pá, clicou no link da Autogiro, vai estar lá. Eu quero fazer uma cotação, ó, fácil e rápido, ó. Aqui você vai colocar o nome do titular, e-mail. Vou preencher aqui rapidinho pra vocês verem, vou mostrar o valor que vai ficar o seguro dessa moto aqui. Acabei de preencher todos os dados aqui e olha aqui que top, mano. Olha aqui, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Vou deixar. Ó, vem vendo o seguro aqui pra você ver, ó. Não, você vai pagar, mas só pra você ver. Ó, por apenas R$1.300, mano, ó. Olha aqui, ó. Incluso no seguro, ó. Indenização de 100% da FIP. Caso você bater ela ali, nós for ali agora dar um PT nela. 100% da FIP. Perda total por roubo, furto, incêndio. Caso você dá uma escapada, pulação e também acabada, aí ela vai meter fogo na moto. Então, já tem seguro, pode meter fogo na moto. E assistência de 24 horas. E tem vários tipos, mano, ó. Olha aqui, ó, incluso no seguro, ó. Aqui com 80% de FIP, que é um pouco mais barato, mas eu já pego a 100%, ó. Aí tem um pouquinho mais alto, ó. Só que já tem aqui, ó, perda total por roubo e furto, danos materiais de 30 mil e danos corporais de 30 mil. E assim vai aumentando, ó. Aqui liberou pela Porto Seguro, ó. Pela Porto Seguro, ó. Assistência de 24 horas é limitado, danos corporais e danos materiais. E tem aqui, você vai escolher, rapaziada, ó. Tem seguro até por R$700, mano, olha aqui, ó. Por R$700 pra essa MT sua, ó. Só que ela vai incluir 100% da FIP, roubo e furto e assistência de 24 horas. Mas se você quer alguma coisa a mais aí, você vai ter várias opções aí. E lembrando, se você entrar e cadastrar e fechar a compra aqui, você vai ganhar um super desconto porque vem pelo link da Autogiro. Fechou, rapaziada? É fácil, rápido. Já vou finalizar aqui a contratação do seguro. A gente geralmente que pega o seguro mais top, porque nós é muito louco, né, mano? Então tem que ser o mais top que tiver aqui. O mais top aqui, ó, é o de R$1.900. A gente consegue fazer em 10 vezes, mano. Vai sair 10 vezes de R$200, mano. 10 vezes R$200 é dinheiro de pinga aí que os caras tomam em bar. É o Nelo. Então é isso aí, rapaziada. Bora pra pista com o Rodolfo. Estamos aqui na GoPro, a moto já tá aqui, o celular também já tá aqui no jeito, olha aqui, ó. Vou tentar captar os dois aqui, ó, aqui e aqui, eu acho que vai dar bom, rapaziada. Vamos na parte seguinte, tá o barulhinho do motor, o girinal. Olha lá pra lá, vamos ver. Ixi, tá suave. Se caso eu ver aqui, porque ali pega uma subida antes de descer, essa moto não vai cortar o original de reta. Se caso eu ver que não vai cortar, eu vou mandar o Superman. O problema é aqui, né? Que tem que ficar bem concentrado com a câmera aqui pra câmera não. É, faz o teste, não. É, você tem que manter sempre o mesmo teste, né? Nossa senhora, tem que fazer um alongamento aqui pra ter que ir pra um dentro de uma moto, mano. Você é louco. Vai se alongar aqui. Eu lembro uma vez que você tentou. Mano, deu enroscar aqui, mano. Aí fudeu. Vocês me desenroscam, é bom. Se enroscar, você me desenrosca. Aqui, ó. Maluco. Mano, enroscou no short. Ó, cuidado que aí amarra. Eu fiz igual do neguinho que eu fui deitar igual um sapo lá. Pra ver enrosca aqui, ó. Não vai, ó. Tá ligado a moto? Nem parece? O giro não dá pra ver, rapaziada, mas vai ter os tipos de light, ó. Olha lá. Gente, pode ir, vai indo, vai indo, vai indo na frente. Ó, vocês tinham meu passão lá, bonitão, chique. Demorou. De boa, sabe na nave, as rodas apertadas, a corrente esticada. A corrente deu um talento na corrente, Lucão? Deu um talento na corrente? Tá filé. Tá bom, dá pra dar uma puxada aí. Bora, o Clebão vai cá. Ô, louco, mano. Ô, neguinho. Ô, quem foi esse poste aqui? É lá que você não tava. Quase que eu bati, mano. Eu não vi, não, mano. Rapaziada, eu tô sem o microfone da câmera aqui, mano. Que eu não sei onde eu coloquei o microfone da câmera. Não sei se eu perdi, sei lá onde eu coloquei o microfone aqui. Mano, talvez não vai pegar o 1 aqui, hein. Tá pegando só os dois primeiros números. Deixa eu jogar um pouquinho, sei lá, pra lá. Não vai pegar aqui, deixa eu acertar aqui já esse negócio, é bom? Então não vai pegar aqui, rapaziada. Vou jogar um pouquinho mais pra cá o celular. Aí, agora acho que já pega, mano.
Fica aí em celular, pelo amor de Deus. Não me vai cair, fi. Aí, ó. É bom vai atrás pra ver quanto que vai dar ali na patentinha ali, vamos ver. Agora acho que vai pegar todos os números aqui. Ô, oh, os caras já foram? Os caras dois, né, mano? Os caras já foram já? Já chegaram já, né? Vamos vai, marcha. Marcha, marcha. Deu 200 aqui no GPS, sim, vocês viram. E aqui eu não memorizei bem, mas eu acho que 194, 195. Só que tá vento contra, mano. E os caras também não conseguiu filmar, não conseguiu pegar o radar, que eu cheguei primeiro que os caras aqui, mano. Vamos fazer então uma passada voltando. Aí vocês ficam lá então, no pé da baixada lá. Fechou. Fechou então? Vamos de novo, fazer uma passada voltando agora. Ô, louco, até eu chegar lá. Vai, Kevin! Os caras chegou lá agora, agora vai dar tempo os caras filmar, mano. Vou meter marcha então. Rapaziada, então esse foi o vídeo de hoje. A moto aí é toda original, filtro, escapamento, os pneusão gordo, né, mano? Pneu largo. E a moto não correu muito, eu esperava mesmo, o tanto que ela corresse é o que ia correr mesmo. Essas motos original aqui, elas cortam 199, só que ali não tem muita baixada, mano. Vocês veem quando ela deu 201 no painelzinho,
E se eu não me engano aqui, eu não me recordo bem na cabeça, tem que olhar na câmera lá, mas acho que deu 194, 195 no painel. Então faltou 4 por hora para ela cortar no painel, né? Mas, suplemento original, esse pneu largo aqui, eu acho que meio que impediu ela de cortar e de dar o top speed máximo dela, né? E não sei também como que foi o amaciamento dessa moto, como que tá... É válvula, a gente acabou de comprar essa moto aqui, tem 5 dias, né? Então não sei se tem válvula presa, como foi feita as manutenção dessa moto aqui. Então é difícil pegar uma moto já usada, original, né? Se fosse uma moto zero, tirada da concessionária, podia até ser que ela cortasse aí um 99, né? Mas esse foi o vídeo de hoje. Então, para vocês verem a diferença do GPSinho, que é o simulador de roda da moto de uma Titan, de uma CG, pro painel de uma MT-03, deu 5 por hora de diferença, mano, 5, 6 por hora. Não é muita coisa para muita gente que fala aí que o painel aqui é aquele GPS em rouba, que marca errado. Então vocês viram a diferença dessa moto para aquele nosso HC, 70x70, que ele deu 200 por hora de radar, enquanto essa moto aqui deu 180 por hora de radar. O jogão aí tava com o radar lá, 180 por hora. E no GPS aí, o famoso mentiroso que a galera fala, o nosso HC deu 221, enquanto essa moto deu 201. Pra vocês verem como não é fácil fazer uma moto correr. Uma moto feita aí pelos engenheiros top da Yamaha. Não chega nem perto do nosso HC, muito menos do nosso 190. Que hoje o 190 ele anda um pouco mais que o HC. Só tenho isso pra falar. Você tá doido. Então, rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Esse foi o vídeo de hoje. Deixa o like, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Tchau.